O Sidney está morando em Rolândia há poucos dias. Aqui ele alugou essa casa de 2 cômodos. Os poucos móveis que estão aqui foram emprestados. Ele arrumou um trabalho e agora quer se estabilizar. E o objetivo é trazer o resto da família. Ele conta por que veio da capital do estado para Rolândia. Aqui eu vim pelo seguinte, que eu vim passar só o Natal e o Ano Novo. E acabei gostando da cidade. Fui para lá e resolvi uns problemas e voltei para cá porque eu gostei da cidade. E aqui tem mais, tem mais serviço, sabe? Começando a safra agora e é onde que eu consegui um emprego. Lá em Curitiba o senhor estava desempregado? Estava desempregado, estava fazendo serviço de jardinagem, de pedreiro, biquinho, né? Então aqui já, para mim, graças a Deus, eu consegui. Bom, logo que o senhor chegou, conseguiu essa casinha aqui no fundo, 2 cômodos, né? Foi a prazo de 15 dias atrás eu consegui aqui. Mas é bom ressaltar que os móveis que tem aqui são do dono da casa que estão emprestando, né, para o senhor. São do dono da casa está emprestando, o sofá é da minha tia, né, que ela me emprestou para mim. E eu já queria ter minhas coisas, né, que pessoal eu posso falar que é meu, né? Então é onde que eu tô precisando, sim, entendeu? Precisando de uma ajuda de alguém, né? Ou às vezes a pessoa tem aquele móvel, né, que não usa, né? Então que está encostado, está guardado no sótão, que possa me ajudar, um bojão de gás também, sabe? Bom, tem os filhos do senhor também que tenha a esperança, querem vir para cá também. Se Deus quiser, daqui 4, 5 meses, eles pediu que era para mim vir na frente, né? E depois eles vêm, eu ir buscar eles. Então o senhor precisa, basicamente são de móveis mesmo. Fundição de móveis e roupa de cama. Eu falo a verdade, roupa de cama, que viu, né? É uma situação que estou dormindo, né? E eu nunca passei por isso, né? Então é a única. Quer dizer, graças a Deus, mas sempre tem a primeira vez, né? Então é onde que a gente vai conseguir alguma coisa, se Deus quiser. E de alimentos? Alimentos eu também não tenho nada. Eu estou pegando da minha tia, né? De manhã eu saio daqui. 20 para as 6, passo nela, pego um almoço e vou para o serviço. Bom, seu Sidney, o senhor espera então se estabilizar aqui em Rolândia, já que gostou da cidade, e daqui a um tempo tá tudo ok, sem precisar pedir, né? Se Deus quiser. Espero que tudo dê certo. Conta com a ajuda dos rolandenses? Com certeza. Com certeza.